Agora chegou a atualização das cartas, no qual nessa atualização a gente teve grande mudança aqui na coleção, né, de cartas, tá? Um novo sistema aí de coleção, no qual você vai pegando levels aqui nas cartas à medida que você vai upando aqui, né? Você tem que gastar outras cartas para estar upando. À medida que você vai ganhando level aqui, vai aumentando a quantidade de level aqui da recompensa de coleção, né? Você vai ganhando status, tá? Depois eu vou estar fazendo um vídeo específico sobre esse sistema, bom? Que a gente vai estar vendo somente o que chegou de novo, né? Na atualização, tá? Então, no caso, chegou esse novo sistema, tá bom? No qual agora a gente teve também essa diferenciação aqui, ó, que aparece aqui no canto. Deixa eu tirar minha câmera para vocês estarem vendo. Que aparece no canto, ó, a quantidade de cartas que tem, né? Antes não tinha. Com o qual mostra que eu tenho 153 barra das 626 cartas, né? Então o jogo agora mostra a quantidade de cartas que você tem. Tivemos mudança também aqui, ó, na procura, né, do jogo, né, no qual agora a gente tem aqui já tem obtido, sem item posse, né, já obtido, possui, né, tem aqui várias seleções, né, que tem a coleção de cartas, se já está na coleção de cartas, já concluiu, se está em progresso, aqui tem as peças, né, que anteriormente tinha, mas mudou, né, então é uma cota, a calça, a luva, foi simplificado, né, a cota é a capa junto, a calça e o sapato junto, a luva e a arma junto, aqui tem os locais, né, da onde que a carta é, se é de Serdin, se é de Canaban, de Aton, Arquimide, Arren, né, se é de combinação, se é de missão de exclusivo de personagem, né, se é da loja de moeda épica, se é do passe, né. E aqui tem, ó, se é ataque, se é defesa, se é HP, ataque especial, recuperação de MP, né? Então fica mais fácil você achar, por exemplo, ah, eu quero uma carta da luva e da arma, e eu coloco aqui é dano crítico. Aí só vai mostrar as de dano crítico, tá? No caso, teve essas mudanças aí, tá bom? Outra coisa que teve mudança aqui também foi na fusão de cartas, né? Agora a gente tem aqui, ó, se já inclui na coleção ou não, né? Se você, como é que fala... já terminou com essas cartas na coleção ou não, né? E aqui os níveis da carta, né? De 1 ao 20, você tirar aqui do 1 ao 20 já não aparece, né? Do 21 ao 40, aí você tira e já não tem mais. Se é do 41 ao 60, 61, né? Então agora você já tem essa mudança também. E tivemos mudança também no sistema de fusão de cartas. Você clicar aqui, ó, em informações de chance, vai abrir uma pop-up aí no seu navegador, tá? No qual vai abrir uma aba, né, no seu navegador, no qual é essa aba aqui, ó, tá? Vai lá no site lá da COG, no qual aqui agora vai estar mostrando como é que funciona, né, o sistema de fusão. Como falei, depois a gente vai estar vendo isso aqui certinho no outro vídeo, né? Mas só aqui de exemplo, por exemplo aqui, ó, se você pegar cartas no jogo que dê de 1 a 50 pontos, vai estar vindo aqui cartas do grupo 1, tá? No qual tem 100% de chance de vir as cartas do grupo 1. Então, no caso aí, aqui você consegue ver, ó, número do grupo 1, tá? Então, no caso, se você fizer de 1 a 50 pontos, pode vir uma dessas cartas aqui, ó, tá? Pode vir uma dessas cartas aqui do grupo 1. Por exemplo, aqui, voltando no jogo. Vamos voltar aqui no jogo. Pega aqui umas cartas pequenas. Por exemplo, pega aqui umas cartas aqui, ó, 28. Né? Eu pego isso aqui, 28. Se eu pegar 28 vezes 6, dá 168. Né? Então, eu tenho 168 pontos aqui. Né? Se eu for lá na lista... E olhar aqui, deu 168. Então eu tô aqui, ó, tô nesse intervalo, porque aqui é do 141 até o 186, tá? Então, no caso, qual que é as cartas que pode vir com essa pontuação aqui, ó? Olha, pode vir cartas do grupo 2, tá? Grupo 2 com 20% de chance, pode vir cartas do grupo 3 com 70% de chance. E pode vir cartas do grupo 4 com 10% de chance. Aí você pode vir aqui, ó, e ver quais que são as cartas. Por exemplo, grupo 2. Essas cartas tudo aqui.
Grupo 3, todas essas cartas aqui. Grupo 4, né, o que tem 10% de chance, todas essas cartas aqui, tá? Então, no caso, se eu fizer a combinação, vai vir dessa maneira, tá? No caso aí, 2% de vinho, 20% de vinho do grupo 2, 70% de chance de vinho do grupo 3 e 10% de chance de vinho do grupo 4. Bom, então vai funcionar aí dessa maneira. Depois, como eu falei, a gente vai fazer um vídeo específico somente sobre esse sistema, tá? Aí vai fazer aqui a fusão, né? O que que vai estar vindo? Aí, no caso, esse sistema de coleção aqui, ó, ele vai até o level 2000. Dá muito status. É, praticamente, eu peguei... Quando eu olhei, eu tava com 200 e... No level 250. 260, na verdade, 260 já tinha aumentado uns 12k de ataque total para minha hélice. Por exemplo, minha hélice, antes desse sistema chegar, ela tava com 430. Ela já tá aqui com 446, tá? Já aumentou 16k aí de ataque total aí, só... De eu pegar aqui o level 345. Eu não terminei ainda, né? Ainda falta muita carta para registrar. Praticamente eu só registrei as cartas que estão na hélice, né? Ainda falta aí as cartas dos outros 21 personagens, né? Mas dá muito ataque total. O que vai variar também, depende muito da pessoa, de quanto de ataque total ela tenha no personagem no momento, né? Porque quanto mais ataque a pessoa tiver, mais, né? Mais ataque total ela tiver, mais ataque total você vai ganhar nesse sistema. É, das cartas, tá? Tipo você pegar um SR, por exemplo, num char level 1 com o set do aventureiro. Você vai ver que o que o SR vai dar pra ele é muito pouco. Mas, por exemplo, se você pegar um SR, por exemplo, já num char de 300, 400, 500, né? Você vai ver a diferença é muito grande, tá? Então, no caso, a quantidade que vai aumentar vai depender muito de quanto de ataque total você tenha no momento, tá? Se você tiver muito ataque total, aumenta muito. Se você não tiver muito ataque total, não vai aumentar tanto. Aí chegou as novas cartas, né? Foram um total de 18 cartas novas, né? Começa com essa daqui, os arredores muito cedinho, Castelo de Gaikós, Fortaleza de Victor, Castelo de Kazeage, o Altar da Destruição, a Vila Kujin, o Império de Asteroth, né? O Jardim Amaldiçoado, a Fronteira de um Novo Mundo, né? O Porto Pantanoso. Templo do Templo, Fortaleza Infernal, Altar da Ruína, Torre das Ilusões, Torre da Extinção, Terra do Julgamento, Covil do Bercas e o Vazio, tá? Agora, uma coisa interessante sobre essa carta do Templo do Templo é que ela é pra calça e pra bota, tá? No caso, é a única carta de ataque que tem pra calça e pra bota. Então, no caso, se alguém quiser colocar carta de ataque na calça e na bota, tem essa carta aqui, ó. Aí, no caso, essas foram as mudanças aqui no sistema de coleção de cartas, tá? Aí, hoje também chegou 64 bits, né? No caso, teve um pessoal na live que falou que tava tendo problema para entrar, aí tem que ver se o jogo entrou em 64 bits ou não. Teve gente que o jogo não atualizou para 64 bits, né? Tem gente que não tem o sistema operacional 64 bits, aí tem que fazer a mudança para 32 bits, né? Tem lá as configurações lá na Steam, tá? Vou fazer esses procedimentos. Aí chegou aqui o novo evento de cartas, né, de presença, o H30 minutos, né, o evento aqui do Dragão de Exploração ainda continua, e no caso ele vai ter a próxima atualização do dia 24, né, que é quando vai chegar o aniversário do Grand Chase Classic, e chegou também o evento aqui, né, que você está passando, derrotando os mobs de nível apropriado para ganhar cartas. Então agora, no caso, por exemplo, é interessante você pegar esses baús aqui mais antigos, né, por exemplo, se você não tiver carta de vermência, pode pegar esses baús aqui para estar pegando as cartas que estiver precisando, né? Então, tem essas mudanças aí que chegou no jogo, beleza? E chegou o novo SR aqui das bolhas, né? Onde chegou esse patch aqui, que é um patch bom, tá? Depois a gente vai estar vendo um vídeo específico sobre esse SR, mas é um patch aí muito bom, tá? É bem parecido com o Pompom, né? É um patch de hit único, onde ele dá praticamente quase todo o dano dele no primeiro hit, né? E depois dá uma quantidade de hit que é, né, durante o travamento, tá? Então, patch de hit único que trava, tá? Praticamente, acho que ele deve ficar aí nos top 10 aí dos patches, tá? Então, no caso, é um patch aí bem legal. Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curtiu o conteúdo, não deixe de deixar aquele like para estar ajudando o canal. Caso queira receber mais conteúdos como esse, basta inscreverem. Para ser notificado, é só ativar o sininho. Até a próxima aí. Falou! -se.